Graça e paz, irmãos. Nós estamos indo aqui na GO 330. Nós estamos indo a destino à cidade de Leopoldo de Bulhões, onde nós vamos fazer o poeta Arrependa, Arrependa Leopoldo de Bulhões. E de lá nós vamos fazer a cidade de Bonfinópolis e passar por dentro de Goianápolis e sair em Anápolis de volta. Enquanto Jesus não vem, nós temos que fazer a obra de Deus, né? É maravilhoso fazer a obra de Deus. GO 330 aqui é uma BR, é uma GO movimentada, porque é ali de Anápolis até Catalão. Então tem muito movimento de carro, a gente tem que tomar cuidado. Mas a estrada tá boa, não tá muito ruim, não. Amém, meus irmãos, com nós aí. Quando nós chegar lá em Bulhões e Pompinópolis, Deus abençoe que dá tudo certo.